comigo aqui, pessoal, porque bandidos armados invadiram um mercado, um supermercado, na verdade, no bairro Segismundo Pereira. Inclusive, uma telespectadora acabou de me avisar, falei, fica aí que a gente vai dar essa reportagem já, já. E, ó, os bandidos fizeram uma limpa, gente, no caixa. E ainda balearam, né, um dos funcionários que reagiu ao assalto e está agora no hospital, está internado em estado delicado. A Tânia Costa vai trazer pra gente as informações. Taninha, como é que foi essa reação, né? A gente fala, ó, o funcionário reagiu, não reagiu, mas como é que tudo aconteceu? Explica pra gente, minha amiga, por favor. Uma noite de muita tensão, a noite desta terça-feira, lá no estabelecimento que fica na rua Ofir Lopes de Cândido, viu, Meire? Tinha funcionários, tinha alguns clientes ali também naquele local. E dois bandidos entraram, um deles usava capacete, ficou com capacete o tempo todo, o outro nem se preocupou em mostrar o rosto. Com uso de arma, eles obrigaram um funcionário a abrir o caixa, foi levado todo o dinheiro que estava ali na hora. E um dos funcionários, percebendo aquela situação, tentou impedir. E aí foi bastante complicado, ele foi baleado e uma testemunha que estava no local viu o que aconteceu. Momentos de muita tensão, volto a dizer, e essa pessoa contou pra gente um pouco do que presenciou. Vamos ouvir agora. A gente estava lá no fundo, trabalhando, ele tomou uns gritos e os dois tiros. A gente veio correndo pra ver o que foi. O rapaz já estava saindo muito sangue, levou ele pra ali, um tiro na região do queixo e um no braço. Tá todo mundo em choque, as meninas chorando bastante. Tá bem, tínhamos clientes. Muitos entrou dentro da padaria correndo, com medo. Bom, esse funcionário foi levado para uma unidade de saúde, mas devido à gravidade dos ferimentos, foi levado para o Hospital de Clínicas da UFO. A gente fica aqui na torcida pela boa recuperação desse trabalhador, né, que estava ali e que foi vítima, então, dessa situação. O dono do supermercado não quis gravar entrevista, mas ele contou para a nossa equipe que está dando todo o suporte à família do rapaz nesse momento, que vai ser muito, muito importante, né? É fundamental que isso aconteça. A polícia militar, ali no trabalho, né, do registro dessa ocorrência, já obteve imagens de circuito de segurança, imagens de câmeras ali na rua também, que podem ajudar, né, na identificação, na prisão desses ladrões.